as pessoas pudessem também a dar um pezinho de dança no nosso bailinho. Eu acho que sim. Pudessem também fazer, está bem? Vá, toda a gente pega agora, que isto agora é o hino da Madeira. Isto agora é o hino da Madeira, por isso vamos lá. Em vez de as coisas todas. Agradecer também de uma forma muito especial todas aquelas pessoas que estiveram, eu não tive a oportunidade de agradecer, todas aquelas pessoas que estiveram nos bazares, no bar, no restaurante, nas rifas, nos artigos religiosos, todas essas pessoas que durante este dia tornaram possível esta festa das missões. Muito obrigado. Em nome do Colégio Missionário. Ok, Chipá. Quem falou assim não é gago, muito bem. Falou bem. Quem? Ok. Muito obrigado então a todos. Obrigado pelas tuas palavras. Obrigado também por continuar a incentivar e promover esta linda festa que é o Dia Mundial das Missões. Vamos então terminar com mais uma canção. Obrigado a todos os artistas, digo também com todo o gosto. Prazer estar aqui com tanta gente. Digo que não é fácil reunir numa atividade tantos artistas e de facto, por isso mesmo, merecem o nosso apreço e o nosso aplauso. Muito obrigado a todos, grupos, artistas e vocês, também sem vocês, isto não tinha piada nenhuma. Não? Vamos à música, e à última música para hoje. Sem gente a ver na vida. Vai, vamos lá, gente. Pois é. Ai, que lindo! Vamos! Portanto, vocês bem. Eu sou o Irão Madeirense que dia a dia luta por um futuro melhor. Essa é a nossa luta. Na ilha do meu encanto eu canto a paz e o amor. Seja aqui ou onde for, a Madeira hoje em dia é volta da ilha inteira. Por um tanto que eu diria, e ao marinho a Madeira é melhor da cidade. Todos dizem com carinho, no mundo melhor não há. A Madeira é um bailinho. Hey! E é verdade, a Madeira é um bailinho mesmo. É levantar um coelho e dar um bailinho. É verdade, a Madeira é o bailinho. Bailinho, é. Se dermos a volta à ilha, agora não cansa nada. Notamos a maravilha de uma bela encantada. Não há ilha como esta, plantada no imenso mar. Madeira está sempre em festa. E vai dar. A Madeira hoje em dia, em volta da ilha inteira, mudou tanto que eu diria. É um barinho à Madeira, melhor está, melhor será. Todos dizem com carinho que o mundo melhor não há. A Madeira é um barinho. Hey! E assim que se faz o todos. E até para o lado, se Deus quiser. Muito obrigado por terem vindo. Obrigado. Eu sou o Irão Madeirense que dia a dia da luta por um futuro melhor. Essa é a minha luta. Na ilha do meu encanto eu canto a paz e o amor. Coberta por verdamento, seja aqui ou onde for. A Madeira hoje em dia é em volta da ilha inteira. Todo mundo é um bailinho à Madeira. E onde está melhor será. Todos dizem com carinho, no mundo melhor não há. A Madeira é um bailinho. A Madeira hoje em dia é em volta da ilha inteira. Todo tanto que eu diria, é um bailinho à Madeira. Com carinho, no mundo melhor não há. A Madeira é um bailinho. Hey!
Tchau. Obrigado. Obrigado a todos. Obrigado. Até a próxima. Obrigado.